Ah, ah, Pelo mangueiro! Chorar! Não conhece? Não conhece? Quando era o cono? Falou, Greona! E aí, mano? Olha aí, você vai matar ali. Ora, tio. Tudo bem, Mas em rato que é para o greio, pô. O Calê. Nossa, tá. Começa o Robert, né? Essa foto aqui. É, puto. É, mal assim, bebo café churrola. A mulher é do... Bora, cupo, é. E aí, nós que moramos passando para o capa, essa mulher é gorda. Que semana que é a mão do tchê?